casar. Tenho um profundo respeito pela família da rainha e também pelo povo do Reino Unido. Esse é o nosso objetivo principal. Também, essa manifestação por parte de vocês representa o que realmente acontece no Brasil. O momento que temos pela frente, que teremos que decidir o futuro da nossa nação. Sabemos quem é do outro lado e o que eles querem implantar em nosso Brasil. A nossa bandeira sempre será dessas cores que temos aqui, verde e amarelo. Aceitaremos o que eles querem impor. E nós comparamos o Brasil com outros países da América do Sul para mostrarmos que nós estamos no caminho certo. Mesmo com a pandemia terrível para o mundo todo, o Brasil resistiu, o povo é resiliente e nós estamos no caminho certo. Somos um exemplo para o mundo na questão da economia. E também nas questões também que tem a ver com a nossa tradição, com as nossas vidas. Somos um país que não quer discutir liberação de drogas, que não quer discutir legalizar o aborto. E é um país que também não aceita a ideologia de gênero. O nosso lema é Deus, pátria, família e liberdade. Esse é o sentimento da grande maioria do povo brasileiro. Em qualquer lugar que eu vá no Brasil, como ontem estive, para quem conhece aqui, eu estive no interior de Pernambuco, a aceitação é simplesmente excepcional. Não tem como a gente não ganhar no primeiro turno! Vocês conhecem a minha história de exército brasileiro e de político também. O que nós, por vezes, nos perguntamos não é como eu cheguei à presidência, mas por que eu cheguei à presidência. Tenho certeza que essa é uma missão de Deus que está salvando o nosso Brasil. O nosso Brasil é uma potência no agronegócio e também já marcha para uma potência na geração de energia. Ninguém tem o que nosso país tem. Biodiversidade, riquezas minerais, terras agricultáveis, belezas naturais, água potável e um povo maravilhoso. Mais países do mundo. O Brasil é a terra prometida. O Brasil é o pedaço do paraíso. E nós devemos nos orgulhar de termos nascido lá. Pode ter certeza, se essa for a vontade de Deus, continuaremos. Cada vez mais, o Brasil mostrará para o mundo o seu valor.